Pô, caramba, esse daqui tem 14,5% de álcool. Esse daqui é do bom, hein? Tenho certeza que você já viu alguém fazer isso ou já fez você mesmo. Julgar um vinho pelo teor alcoólico. E aí, o que que você acha? Você acha que é uma medida boa da qualidade de um vinho? Infelizmente, se você pensa isso, eu devo lhe dizer, você está enganado. Álcool não é sinônimo de qualidade, embora muita gente pense. E aí eu vou assumir aqui, eu já fiz isso. Antes de eu começar a estudar vinho, um dos fatores que eu levava em consideração toda vez que eu chegava no mercado, numa loja, era olhar o teor alcoólico do vinho. Eu ia direto naqueles que tinham pelo menos 13,5. Mas aqueles que eu queria mesmo eram os de 14, 14,5 de álcool. Aqueles eu achava que eram ótimos. Teor alcoólico nada mais é do que uma característica do vinho que vai ser percebida na degustação. E que, junto com os outros fatores, com a acidez, com os taninos, com os aromas e tudo mais, forma o perfil do vinho, o estilo do vinho. Então, teor alcoólico nada mais diz sobre o vinho do que sobre estilo. A gente tem excelentes estilos de vinhos com muito teor alcoólico, com teor alcoólico elevado, e a gente tem excelentes estilos de vinhos de teor alcoólico mais baixo ou moderado. O que que o álcool quer dizer? O álcool quer dizer que esse vinho ele provavelmente veio de um lugar mais quente, no qual as uvas conseguiram amadurecer mais e por isso formaram mais açúcar, e esse açúcar ele foi fermentado e transformado em álcool pelas leveduras. E esse teor alcoólico ele pode significar também que esse vinho é feito com uvas que têm propensão a acumular mais açúcar e, consequentemente, mais potencial alcoólico. Quais uvas, por exemplo, dão origem a vinhos com alto potencial alcoólico? A Grenache, uma uva tinta. A Merlot, ela gera vinhos que têm um pouquinho mais de potencial alcoólico também. Entre as uvas brancas, a Gewürztraminer e a Viognier são duas uvas que geram vinhos de alto potencial alcoólico. Então, isso quer dizer o quê? Que essas uvas são melhores que as outras? Não, de maneira alguma. São uvas que produzem um determinado estilo de vinho que agrada muita gente e que desagrada a outros também. Então, antes de pensar que, ah, eu peguei esse vinho, ele é mais alcoólico, então ele é melhor, tenta pensar. O que que isso quer dizer pro vinho, pro conjunto ali do que eu estou bebendo? E para a situação que eu estou bebendo também? Será que cabe um vinho alcoólico? Então, existem ocasiões nas quais sim, a gente quer um vinho que tenha mais álcool e, consequentemente, mais corpo, porque o álcool é um dos componentes principais do corpo do vinho. E existem outras situações nas quais a gente quer um vinho levinho. Você tem certeza que você quer beber um vinho de 14, 14,5 de álcool na praia, na piscina? Naquele dia de calor, debaixo de sol a 30, 35 graus? Aquele malbecão cheio, cheio de álcool? Eu não gostaria. Eu preferiria mil vezes beber, por exemplo, um vinho verde fresquinho, levinho, que tenha 11% de álcool. Me daria muito mais satisfação, muito mais felicidade nessa ocasião. Isso é uma coisa para a gente ficar de olho também. Além de teor alcoólico não ser sinônimo de qualidade, vinhos de alto teor alcoólico não vão combinar com todas as situações. Na verdade, o vinho de alto teor alcoólico ele vai ser muito menos versátil do que os vinhos de baixo teor alcoólico, para mesa, para situações, enfim, para tudo. Então, tira isso da cabeça, tá? Olhe mil outras coisas. Olhe para a região, olhe para as uvas, olhe para o produtor, para qualquer outro critério. Mas não fique olhando primeiramente e fundamentalmente para o teor alcoólico do vinho no rótulo, porque isso não vai te ajudar na hora de você comprar. É um indicativo de estilo. Se você gosta de estilos alcoólicos, tudo bem, mas tem outras coisas no estilo de vinho que você gosta além do álcool para você levar em consideração. Então, por que que você não tenta descobrir tudo, né? Os taninos, os aromas, a acidez e todas as características que fazem você gostar daquele vinho para além do álcool. Tá certo? Então, te desafio aí a, na próxima compra, tentar olhar para o rótulo inteiro e não apenas para o teor alcoólico na hora de fazer sua compra. Caso você tenha sido que nem eu já fui, uma dessas pessoas que compra baseada em teor alcoólico. Tá certo? Se você curtiu essa dica, não esquece de deixar uma curtida aqui para me mostrar e apoiar meu trabalho, que você gostou. E além disso, se você está vendo esse vídeo no YouTube, aqui embaixo, em algum lugar, tem um botão para você começar a seguir meu canal, começar a acompanhar o canal, e quando você clicar nele, vai aparecer um sininho para você ativar as notificações.
Clica nele também, porque aí você vai ficar por dentro toda vez que eu lançar um vídeo novo aqui ou quando for acontecer uma das minhas lives quinzenais sobre vinhos. Beleza? Até a próxima!